Salve, rapaziada. Essa moto aqui, nós vamos fazer a embreagem dela. E eu dei uma volta nela, tava fazendo barulho no conjunto de embreagem aqui. Vou chegar aqui perto pra vocês verem o que é aqui, ó. Isso aqui, por dentro, tem uma porca que vai rosqueada, certo? Aí o que aconteceu? Quando eu fui tirar esses parafusinhos aqui, olha aqui a surpresa. Não tá rosqueada, só tava encaixada aqui, ó. Então o barulho vai ser a porca lá dentro, batendo lá dentro. E aqui vai rosqueada, ó. Quando eu fui tirar esses parafusinhos para me tirar a porca lá de dentro, o que acontece? Aí quando eu pus a mão aqui, eu senti que tava bambo. Aí eu puxei, ó, saiu na minha mão. Esse aqui é o barulho que tava fazendo no motor. Tava um barulho estranho, eu escutei. Mas aqui também não vai fazer a embreagem dela que tá ruim, tá patinando já. Então aqui já são dois casos, ó. Saiu na minha mão, isso aqui, ó, tem uma porca lá dentro. Eu vou abrir pra vocês dar uma olhada aqui. Aí, rapaziada, vou desmontar aqui pra vocês verem aqui, ó, como que é o sistema aqui. Tava fazendo barulho, eu dei uma volta nela e tava um barulho estranho. Vou abrir aqui, ó. Vou abrir aqui. Olha lá a porca. Bom, a porca por dentro, rosqueada, entendeu? Vai isso aqui, certo? Vai aqui. Aí vai essa porca aqui, ó. Ela tem rosca. Ela vai rosqueada aqui dentro, ó. Vai isso aqui. Aí vai essa porca aqui por dentro, rosqueada. Aí isso aqui não é pra sair aqui, entendeu? Isso aqui tava saindo. Ou rosquearam fraco. Tá vendo? Vai rosqueada assim, ó. Por dentro. Aqui foi um BO que aconteceu já. Aqui dá pra fazer a embreagem. Para desmontar a embreagem aqui, ó. Essa embreagem aqui ela é de travinha. Tem uma travinha aqui, ó. Já precisar um alicate desse aqui, ó, de ponta. E tem uma trava lá dentro, lá. Tira esse parafuso aqui, ó. Aí aqui, rapaziada, vem mais perto aqui, ó. Tem uma trava, tá vendo? Uma travinha aqui, ó. Aí você vai precisar de um alicate desse aqui, ó, de ponta. Mas só as pontas aqui, ó.
Aí você vem aqui, ó. Põe na travinha aqui. Ela é meio ruim de tirar mesmo. Aí colocou, aí você tem que abrir ela. Aí, ó, tirei, ó. Só isso aqui que segura a embreagem pra você tirar. Tirou a travinha, aí já sai tudo. Aí você já pode tirar tudo. Aí saiu tudo. A sua arruela que você tem que dar uma rodadinha nela assim, ó. Ela é encaixada ali na chaveta. Agora essa arruela que vai dar trabalho. Pode dar pausa. Aqui, rapaziada, tem uma arruela. Você tira ela, ó. Ela tem essas travinhas no meio, tá vendo? Quando você pôr ela aqui, ó, vem aqui perto. Tá vendo que tem um rasgo lá no fim? Vê se você consegue pegar o rasgo aqui, esse rasgo que tem em cima. Aqui, ó, em cima aqui, ó, vai ter um rasguinho. Você vai colocar ela certinho aqui, ó. Quando chegar nesse rasguinho, você vai rodar. Vai rodar ela. Essa daqui, ó. Esse pedaço aqui, você vai deixar reto igual aqui, ó. Vai colocar aqui. Tipo assim, ó. Vai pôr assim, ó. Tá no rasgo lá atrás. Beleza? Aí sai tudo já. Só você puxar e pôr uma embreagem nova. Aqui, ó. Tá vendo essas coisinhas aqui, ó? Filma aqui, vê se pega. Isso aqui, ó. Você pega uma lima e deixa mais liso possível. Arrancar esses desgastes aqui, ó. Senão o câmbio fica enroscando as marchas, fica ruim. Beleza? Aí depois eu vou voltar aí mostrando como que se monta a embreagem nova aí. Beleza? Aí depois eu vou montar a nova embreagem aqui. Aí eu filmo de novo aqui pra vocês verem como que se monta. É que eu já tinha desmontado a tampa, não tem como explicar direito. Mas deu pra vocês entenderem um pouco aí. Falou!